esse bicho segue esse daqui? Calma aí, será que eu consigo dar comandos pra ele? Mentira! Nossa! Nossa, eu consigo dar comando com esses bichos. É brincadeira. Ai, de novo essas portas, meu. Posso subir ali para controlar ele. Aqui, ó. Matei um. Ah, você chama todo mundo ao mesmo tempo. Mas que merda. Everybody. Wait. Everybody. Follow me. Brincadeira. Wait. Okay. Follow me. Okay. Hold up. Okay. Follow me. Okay. Aê. Tá doido. Tem um código aqui. É, complicou, hein?
tentar matar toda essa galerinha aqui, ó. Sem matar os meus amigos. Poxa, cadê meu cachorro? Certo, agora falta só isso. Vai mais. Certo nada, quem foi pra longe? Caramba! De todo mundo? Vem. Isso. Agora vai. Ele não quer me obedecer mais. Caralho, se eu atirar aqui vai dar ruim. Aê.
Pronto. Hey, Tom. Hello. Hello. Follow me. Okay. Okay. Everybody. Hello. Follow me. Okay. Iniciei cedinho. Sábado até dá pra iniciar cedo. Ó, oh, calma aí. Vou anotar no papel aqui que eu toda vez esqueço o nome. Fala o nome dele de novo aí. É prison alguma coisa que você falou aí. Ah, tem um aqui na frente, eu não vi. Prison. Agora tá anotado, agora eu vou ver. Se eu cair ali é morte. Ah, agora não dá não. Esqueci de soltar a granada. Nossa, não vale. Agora foi. Acho que tinha que ser logo esse. Ele tá quebrado. Ele tá ocupado. Não é. Follow me. Calma. Dois. I'm doing all this work and I haven't even been paid yet. Oh, no. Nem fudendo. I'm doing all this work and I haven't even been paid yet.
explosivos. Eu consigo explodir isso daqui? Não. Desce. Hey, Tom. Hello, me. Okay. Vai e chamou o restante. Okay. Poderia ter destruído aquele negócio, mas eu não quero. Dá pra passar de todo jeito? Tá valendo. Esse bicho logo, hein? Não, deixa ele me matar. Não, calma, não é possível. Vai. Aê. Eu consegui destruir aquele lá de cima, velho. Não. Tu antes. Foda que ele não solta aqui, ó.
Como que ele me atingiu? Você tá doido? Tem lógica isso não, pô. Caramba, a moeda não ajuda em nada. Tá, pô, chega que ele volta muito rápido, se ele demorasse mais. Aí, aí, aí. Esperar a oportunidade certa também agora. É. Aí. Bora lá, hein? Agora eu passo essa merda. Aí. O quê? Ué, brincadeiras daqui, velho. Nem pra dar certo, velho. Aê! Agora sim! Ufa! Precisa bater no coitado? Nossa, finalmente! Vou ter que ficar esperto aqui, ó. Vou até devagarzinho assim, ó. Pronto, agora vai. Pronto. Yeah.
Nossa, ele tem que ficar certinho na frente, senão ele não sabe o que ele faz. Já era, vamos passar logo. E agora vai. Chamar o outro logo, que eu já deixei ele aqui. Everybody, follow me. Ok. Por que você não veio, filho? Hey, come out. Follow me. I'm coming. Oh, hey. Wait here. Não, filho. Não! Aconteceu de funcionar de novo! Filho da mãe, cara! Tem como eu voltar? Ah,
Certo, até aqui tudo bem. Até aqui tudo bem. Agora tem que explodir isso daqui, ó. Explodir isso daqui. Aê! Agora eu passo a porcaria, meu. Eu passo. Oh, que vacilo. Ai, caramba mesmo, viu? Já era. Bora.